Como se pode falar, como se pode falar de futuro sem falar da natureza? Quando se tem sede, quando se tem sede de água, como se bebe? Apocalipse, fim dos tempos, 2012, meteoros. É tanta teoria, vai e vem teoria, e a fruta já nem nasce, o rio já não corre. O corpo do vagalume não brilha mais, a mina fonte de água já secou. O pôr do sol de janeiro ninguém viu, a pétala branca definhou. A humanidade toda se dividiu, acreditou em lados, não despertou. É frio não ser natural, é frio não ser natural, é frio o vento quente do aquecedor. Como se pode falar, como se pode falar de futuro sem falar da natureza? Quando se tem fome, quando se tem fome de fruta, como se come? São Félix do Xingu, Amazônia, Tupi-Guarani, Mariana. É tanto orixá, poder de orixá, como vão atuar se tudo morre? A ribeirinha já não lava mais, o curumim pequeno já se esqueceu, o passarinho já não canta mais, o sol que não nasceu. A humanidade toda se dividiu, acreditou em lados, não despertou. É frio não ser natural, é frio não ser natural, é fria a linha quente do Equador. Como se pode falar, como se pode falar de futuro sem falar da natureza? Quando se tem sede, quando se tem sede de água, como se bebe sem falar da natureza, sem falar da natureza.